Oração por uma criança doente. Senhor, vós convidastes as criancinhas a irem até vós para que limpordes as mãos e abençoardes. Nós vos suplicamos que estendais agora a vossa mão sobre esta criança, a fim de aliviardes na sua dor e para nos livrardes de todas as suas doenças. Para que vossa misericórdia lhe devolva a saúde do corpo e da alma, para que, com o coração agradecido, vós possa sempre amar e servir o próximo. Pedimos a vós que viveis e renais pelos séculos dos séculos. Amém.